Hoje o Saúde em Prática vai tirar algumas dúvidas sobre a alimentação. O que você tem levado à mesa? Quais escolhas tem feito na hora de se alimentar? Tire suas dúvidas agora no Saúde em Prática. para mais informações sobre a alimentação, nós recebemos aqui a nutricionista Maria Helena Girão. Maria Helena, muito obrigada por retornar aqui no Saúde em Prática. É um prazer recebê-la. Eu que agradeço o convite. Bom, então a gente já vai começar aqui as nossas perguntinhas de hoje. E a gente vai iniciar o programa falando sobre um hábito que algumas pessoas têm, que hum. é de tomar diariamente água com um pouquinho de limão. Certo. É, dizem que é muito bom para o organismo, né? Hum. É. Isso é, isso é verdade? A água com limão faz bem? Faz bem para quê? <laughs> o limão é muito bom e a água é 70% do nosso organismo. Então a combinação deu muito certo. Uhum. A água com limão nós deveríamos tomar todos os dias, porque ele é rico em vitamina C, em alguns minerais e se torna um antioxidante. Uhum. E com isso ele ajuda muito o nosso organismo a combater as células cancerosas, o colesterol, triglicerídeos. então é uma combinação excelente. O mito está? O horário de tomar? É a primeira coisa do dia, né? É... Que costumam tomar. Ou em jejum, ah, tem que ser à noite, ou tem que ser com água morna? Não, é água com limão. O horário que você vai tomar não importa. Uhum. O que importa é você ter este hábito de tomar água com limão. E é importante lembrar também que não é o ideal colocar açúcar, né? Que senão ah, não, vai adiantar não. muito, né? Não, aí se torna uma limonada. Para tudo que é medicamentoso, até um chá, se você quer uma ação medicamentosa que ele haja no seu organismo com benefícios, não pode haver nem sal nem açúcar. Legal. É, agora, um outro alimento que também uhum. é, é muito habitual aí na nossa rotina é a manteiga ou a margarina. Uhum. Qual das duas é a melhor opção e pode fazer menos mal à saúde? Então, a alimentação é um equilíbrio. Para uhum. que tudo funcione bem no seu organismo, eu tenho que ter gordura, eu tenho que ter proteína, eu tenho que ter o açúcar. Só que as pessoas comem manteiga com pão, não pão com manteiga. <laughs> Né? A margarina surgiu aí porque houve um, um, uma pesquisa muito grande, né? uhum. entre outros países, e não foi muito bem utilizada. Então, eles começaram a colocar alguns aditivos e tal, e foi para a nossa mesa. Então, o ideal é a manteiga. Ah, é. Porque é uma coisa mais natural, mais livre de aditivos, de conservantes, que, uhum. né? E que a gente pode até falar mais tarde sobre corantes, é aromatizantes uhum. e tal. Mas o ideal é a manteiga, em poucas quantidades, uhum. ou mesmo o azeite, como o povo mediterrâneo uhum. usa o azeite no pão. Ah, interessante. Isso Inter... não, não quer dizer que ela seja menos calórica, né? Ela só não. vai ser menos prejudicial à saúde. Isso. Né? A caloria do azeite, da margarina e da manteiga para cada grama de gordura é nove calorias. Ah, é praticamente. Então, a mesma. É a mesma. Agora é a ação que elas vão fazer no nosso organismo. Interessante. Tem margarinas aí que estão sendo lançadas no mercado com fitoesteroides essas fazem menos mal e ainda auxiliam contra doenças cardíacas, doenças coronarianas, uhum. né, abaixa o colesterol, uhum. então essas estão aí para nos ajudar, né? legal. Mas isso também não quer dizer que é margarina como pão. Exatamente, não adianta é. abusar na, na quantidade. Acho que para tudo, né? Para tudo. É interessante abusar. Isso sempre a qualidade, a quantidade sempre moderada. Legal. É, agora a gente sabe que o açúcar hum. normal, né, o refinado deve ser evitado, né? Então certo. a gente sempre busca opções mais saudáveis. Aí hum. eu queria saber qual é o mais benéfico à saúde, o mel ou o açúcar mascavo? Então tudo traz benefícios, uhum. porque cada um é de uma origem. O mel vem com frutose e glicose. A sacarose, que é tanto no açúcar mascavo, açúcar branco, uhum. açúcar demerara, ela é glicose mais glicose. Então tudo vai se transformar em nosso organismo como glicose. Uhum. O mel, todo mundo fala assim, ah, é natural, pode tomar à vontade. Não, não é também. Um grama de mel tem quatro calorias, como os outros também. Só que ele traz o quê? Os benefícios dos minerais, uhum. das vitaminas. Então, ela vai ter outra ação no nosso organismo. Sim. Entendeu? Muitos usam o mel também para ter um trânsito intestinal melhor, né? porque ele se torna um alimento pré-biótico, que nós também, às vezes, vamos falar mais tarde. Então, o mel tem esse benefício. Alguns têm a quem diz, que não se deve. Ferver o mel, né? Para não perder as propriedades vitais dele. Já o açúcar, o que, que acontece? Nós temos três tipos: o mascavo, o demerara e o açúcar branco. Uhum. O mascavo é o um, é um melado desidratado. Então ele também tem minerais, tem fibras, né? Mas tem a sacarose também. Um diabético jamais poderia usar tanto esses açúcares quanto o mel. E ele também vem da mesma matéria prima do açúcar refinado, né? isso, é só que é a menos cana. processado quimicamente, seria isso, isso. Menos processado, aí não uhum. precisa ficar branquinho, Sim. né? O demerara já é entre o açúcar mascavo e o açúcar branco, só uhum. não vai os atributos para branqueá-lo. Então não, não dá para colocar aqui um é melhor que o outro, ambos são bons alimentos. São, são. E também não se deve trocar o açúcar da criança para adoçantes, ah, tá, entendeu? É. Não, não é interessante não, interessante, não é interessante. Agora vamos falar sobre a, a farinha de trigo. Hum. Ela é a base da maioria dos alimentos que a gente consome hoje em dia. De né? massas, assim, né? Exatamente. Hum. É, agora tá muito na moda as farinhas de banana, maracujá, farinha de linhaça, farinha de arroz. Aí a gente quer saber, é, Maria Helena, se é mais saudável substituir a farinha de trigo. Por essas outras opções, né? Isso quando a receita permite, né? Isso, isso. Porque algumas farinhas só vão enriquecer. Uhum. Ela não dá a liga que a farinha de trigo dá. Uhum. Né? Então tem então, que tomar cuidado para não querer isso. fazer um bolo lá só com farinha de maracujá. É, não vai dar Mas certo. Vai ficar lá todo embatumado, né? Pois é, não vai dar certo. Então a farinha de trigo foi criado um, um estigma aí contra o glúten. Uhum. O glúten é necessário ao nosso organismo. Mas tem as pessoas que são alérgicas ao glúten. Sim. Então, por isso que substitui a farinha de trigo por farinhas que não contêm glúten. Né? São aquelas que não dão espessamento. Né? Uhum. Que é o arroz. Farinha de arroz mesmo não dá aquele espessamento. Então, é a farinha que as pessoas que têm essa alergia, ou a doença celíaca, ou doença de Crohn. E não usam o glúten. É isso que acontece. Então, usa a farinha do arroz, tem o macarrão de arroz que é bem levinho, uhum. né? E tudo. O, a questão de acrescentar essas farinhas é a questão que nós estamos nas coisas mais fáceis. O ideal era comer o maracujá, fazer o uso da, da banana, da banana. Uhum. entendeu? É esse que seria o ideal, usar a linhaça no dia a dia, a quinoa, o amaranto. Uhum. Mas não é isso não que é nós que vemos. A gente costuma fazer, é. né? Então, já que vai fazer uma panqueca, enriqueça a panqueca com flocos de amaranto, com flocos de quinoa. Vai ficar uma coisa mais saudável. Legal. A gente tá. vai fazer uma rápida pausa agora, Maria Helena? Hum. Nós vamos para um intervalo e no próximo bloco você vai ver aromatizantes, corantes, açúcar oculto e outras dúvidas sobre a alimentação. Então continue com a gente, o Saúde em Prática volta já. Saúde em Prática está de volta e aqui conosco está a nutricionista Maria Helena Girão, tirando as nossas dúvidas sobre a alimentação. E agora a gente retoma então as nossas perguntas, Maria Helena. É muito comum nos rótulos a gente ler a, algumas palavras como o aromatizantes né, e os corantes. Então, eu queria saber o que são os aromatizantes e, o, e por que o, o consumo deles pode gerar riscos à nossa saúde. Então, os aromatizantes dão aquele aroma de baunilha, né, que a gente uhum. fala: "Ai, ah, é bolo de baunilha". Tem tantos naturais como os artificiais. O, um mais comum aí o dos aromatizantes é a baunilha, uhum. né? E dos corantes o urucum, que são os naturais. Só que isso para a indústria química, né, para a indústria alimentícia, fica muito caro. Uhum. Então, aí vem os químicos. Sim. Entendeu? Que aí barateia o, o produto, fica acessível a várias classes, né? Uhum. E aí o que, que acontece? Então, aí prejudicial à saúde. É mesmo? É, o que, que, o que, que tem neles um, que pode prejudicar a então, saúde? Então, é, vamos dizer assim, há uns 20 anos atrás, você quase não ouvia falar crianças com déficit de atenção, hiperativas. Hoje, qualquer esquina do 20, 30 crianças estão com esses problemas. São os corantes amarelos é que prejudicam demais a formação neural, a formação do cérebro. Entendeu? Nossa. Então os corantes amarelos, laranjas estão muito relacionados a isso. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você comentou que o, um dos mais comuns é a baunilha. Essa baunilha que a gente compra às vezes para usar lá daquele perfuminho no doce, isso. no bolo, ela costuma ser a natural ou artificial? É artificial. É Artificial mesmo. É artificial. A natural a gente compra é uma varietinha. É a fava, né, é... que eles chamam. Da... Isso. Ah, então vale ficar atento para tentar. Utilizar os naturais. Isso, né? isso mesmo. Tanto que a quantidade do artificial são umas três gotinhas. Uhum. E do natural você aumenta isso aí. E os corantes então também mesma podem mesma coisa. É, por isso que hoje é, os pais, da gente fazia o quê? O frango ali no urucum, né? Fritava no uhum. óleo, solta uma coloração laranja, o frango ficava coradinho, tudo, Sim. né? Hoje não, você põe mais tomate, né? Você põe outras coisas que não tinha necessidade, hoje você compra molhos prontos. Sim, né? a gente então, acaba perdendo, é, né? perdendo, porque aí vem os estabilizantes, vem os conservantes, vem a quantidade terrível de sódio, sal, né? de sódio. Bom, agora a dúvida é sobre os sucos uhum. de caixinha versus os refrigerantes. Muita gente tem o uhum. um hábito, tá, tô comendo fora... É, eu não consigo almoçar sem beber alguma coisa. E aí fala: não, você é saudável, vou tomar um, um suco ali industrializado ao invés de tomar o um refrigerante. Hum. Tem diferença entre o suco industrializado e o refrigerante? Algum é menos prejudicial à saúde? Não, os dois são a mesma coisa. O que, que você <laughs> fala pra gente, Marilene? É, a gente vê aí muitos <laughs> colegas falando, né, da quantidade de açúcar que tem num suco de caixinha. Uhum. Ver a, a, falando que tem menos calorinho um refrigerante do que... Eu sou bem, é, assim, taxativa. Eu prefiro a água uhum. e a fruta in natura. Sim. Não gosto nem de suco de caixinha e nem do refrigerante. Porque se você for fazer um suco natural em casa, você não deixa fora da geladeira. Uhum. Você tenta espremer na hora... Né, Para não perder as vitaminas, as minerais, o sabor. Uhum. E como que um suco de caixinha fica ali né, três meses fora da, da geladeira, uhum. né, foi é. transportado, foi tudo isso, está ali com aquele sabor. Ou seja, provavelmente vai ter muitos conservantes, né, muito, muitos produtos. O açúcar e o sal são conservantes. Uhum. São conservantes Então mais um motivo deles terem maior quantidade de açúcar Que um refrigerante até hum, interessante Entendeu? Então, o que, que é o ideal? É lógico que, por exemplo, você vai viajar né? Não tem como você manter as frutas e, Frescas ali, levar e isso, né? Uma vez ou outra, uma emergência Não tem porquê de você não fazer o uso de um suco de caixinha, um suco com soja. Uhum. né? Não tem o um porquê. Mas fazer disso um hábito é que é o problema. Porque junto com esse hábito de tomar tudo industrializado vem a alimentação também. Uhum. Ele não comeu a berinjela que tinha que comer, não fez o dever de casa. <laughs> entendeu? Não comeu o não não comeu o prato colorido. É, entendeu? Então não fez já o dever de casa. Então não pode continuar. Fazendo uma prova mal feita, né? Sim. Agora, é, a gente sempre costuma, pelo menos, uhum. tentar aí a, a ingestão de açúcar, né? Uhum. É, colocar menos açúcar no café, tomar suco sem açúcar. Agora, mas existe também o açúcar oculto, Isso. que é aquele que a gente não vê, além de sucos e refrigerantes. Onde mais esse açúcar oculto pode é, estar, Maria Helena? Até na salsicha. Ah, é? É. é mesmo, é Bom demais. Por é. que, que, que que ele está fazendo lá na salsicha? Então, pra é um conservante para dar sabor. Uma uma vez na televisão mostrou num, num programa eles pegaram uma esponja de lavar louça Nossa. e foram colocando corantes, sabor, é, saborizantes. Aromatizantes e fizeram. Todo mundo falava que tinha sabor de frango, de carne, disso e daquilo. E era uma esponja. E era uma esponja. Então, mais ou menos, acho que nós estamos comendo uma esponja. Nossa, Entendeu? Gente. Então, o ideal porque tudo tem açúcar, tudo que vem de origem vegetal tem açúcar. A mandioca tem açúcar, a batata a tem açúcar, tem a tem beterraba, a cenoura. na Europa mesmo eles extraem o açúcar da beterraba, por isso que é caríssimo, uhum. entendeu? Então, as frutas têm açúcar, então tudo tem açúcar, então você tem que ter muito cuidado com isso. Sim. A gente comentou no primeiro equilíbrio, bloco... É, equilíbrio. sempre pensar no equilíbrio, sempre né? Sempre equilíbrio. No primeiro bloco, a gente comentou de alguns alimentos pré-bióticos, né? Eu queria, então, que você nos explicasse o que são os alimentos pré-bióticos, os probióticos e os simbióticos. Certo. Ah, geralmente, quando a mãe leva suas crianças no, num consultório médico, pediatra principalmente, doutor, eu não durmo. Essas crianças choram de madrugada. Os três primeiros meses, né, ele está formando o intestino. Então, por isso, as cólicas. Né? Então, está formando as suas microvilosidades, sua flora bacteriana. Por isso que é importante o colostro. Né, hum. Que já é um alimento pré-biótico. É o leite materno. Que é o né? leite materno. Então, ele vai fazendo a sua formação. Então, tudo vai se formando. Então, essas bactérias que nós temos no nosso organismo, né, são é... Importantíssimo para o nosso organismo, que é uma das fontes de vitamina K que nós temos, porque é elas que produzem. Então, eu preciso sustentá-las. São os pré -bióticos. são as verduras, são os legumes, é o alho, a cebola. Uhum. Então, esses são os alimentos pré-bióticos. Os probióticos são os leites fermentados, é o bichinho vivo. Uhum. Entendeu? Então é o, os leite fermentados, é o iogurte. Né? Aí nós vamos ter as coalhadas, né? vamos ter os probióticos. Uhum. E os simbióticos são aqueles que combinam entre si. Ah, são pré-bióticos com probióticos. Com probióticos. E eles, então, são importantes para o, o bom funcionamento mesmo do nosso organismo. Isso, que hoje nós vemos alguns leite em pó direcionados para criança, pré mais pró. Bom, a gente vai fazer uma rápida pausa agora, Marilena. A gente vai para um breve intervalo. No próximo bloco, vamos falar da sardinha, da pimenta e da alfa Então, continue com a gente, saúde em prática já volta. Estamos de volta com Saúde em Prática, hoje tirando as dúvidas sobre alimentação. E aqui conosco está a nutricionista Maria Helena Girão. Maria Helena, hum. agora a gente vai começar falando sobre a sardinha. Ótimo. A sardinha em lata, ela tem hum. os mesmos nutrientes da sardinha fresca? Ela tem até mais ah, é. pela concentração, porque muitas são também no óleo. Então uhum. aumenta o ômega 3 e o ômega 9. Agora, tem gente tem a mania de tirar a espinha. espinha. Entendeu? Tirou todo o cálcio dela. Ah, o ideal então é que a gente consuma a espinha. Com a espinha. Também. Ela é tão fininha que não é prejudicial. É diferente de outras espinhas de outros peixes. Mas ali é molinha, bem cozidinha, não tem problema. Agora você também pode fazer em casa. Não precisa comprar enlatada. Você pode fazer tipo um escabeche. Uhum. Então você lava bem lavadinha a sardinha tira as escaminhas ali, deita no refratário, põe tomate, pimentão, alho, cebola, orégano, cheiro verde e rega no azeite a Gente. e leva ao forno e deixa lá um e bom deixa tempo. lá uma hora mais ou menos até a espinha desgrudar De é, <laughs> e manda ver e aí pode guardar por um, um, pode, um bom tempo pode. Pode. na tá geladeira azeite, né? isso que é um conservante também natural uhum. entendeu e aí muito legal agora você comentou sobre a assadinha que fica imersa no óleo hum. é, às vezes a gente até pensando buscando ser mais saudável acaba optando aquelas com água né ou, ou ervas é, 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 ou no tomate tem sempre essas três opções. Certo. Ah, no óleo é melhor que as outras, não. Então, quanto a ômega 3 e ômega 9 no óleo é melhor. Uhum. Agora, quanto menos calorias é na água. Entendi. Entendeu? Mas ela mesmo na água, ela vai. Ela só tem, tem tantas, quant, é, tantas proteínas? tantas proteínas. Quantas proteínas tem? Não vai ter a taxa de gordura. Entendi. O ômega 3 e o ômega 9, que são gorduras. Uhum. Entendeu? Porque vai estar deitada na água. Interessante. Tá? Mas quanto aos minerais, não se perdem. Interessante. Né? Agora a gente vai falar sobre a pimenta. Hum. A pimenta, ela faz bem à saúde? Ela faz mal à saúde? A pior pimenta é a pimenta do reino. Essa fica... é... é bom evitar? É bom evitar. Da varize. Dá hemorroidas, uhum. não é boa para circulação, é irritante de mucosa, mas as demais são até é, defensivas, são antioxidantes, são termogênicas. Uhum. Então a gente até fala: quer perder umas calorias, quer perder uma barriguinha? Pica umas pimentas bem malagueta né, no fundo do prato e manda ver. Mas, vezes, é, ajuda também ajuda é, também então no dia é a dia que você que... Não vai comer uma feijoada né Sim. e picar as pimentas vai aumentar mais a vontade de comer uma feijoada né é tudo um equilíbrio Agora, Maria Helena, você comentou, gente, e acho que na, na comida na culinária brasileira, a gente tem hum. muito hábito mesmo de usar a pimenta do reino ali nos preparos mais práticos. Isso. É, dá para substituir pela pimentinha calabresa, por exemplo? O que, que, que é ideal aí? É, eu prefiro as pimentas. In natura, o In natura, um dedo de moça. É, isso, dedo de moça, a biquinho... A <laughs> Entendeu? É a malagueta Em relação a alfarroba O que hum. é alfarroba? É um alimento aí que tá na moda, né? É, alfarroba é um Substituto bom do chocolate uhum. Entendeu? Vem para substituir o cacau Só que a gente tem que pensar assim, a alfarroba, ela tem mais açúcar, por isso que quando o chocolate não é acrescentado de leite, quando não é acrescentado de açúcar, ele é mais amargo do que a alfarroba, uhum. entendeu? Porque ele tem mais açúcar do que, mas é o açúcar dele. Da, da alfarroba? Da alfarroba, não é nada acrescentado. É uma fruta? É uma vagem. É uma vagem, é uma vagem da região mediterrânea também. Os egípcios já faziam muito uso dele. Olha é só. É, e fazia. o sabor é bem parecido com o de chocolate. Bem parecido, bem parecido para não dizer que é até mais saboroso. É. É o, o cacau em si, ele é um excelente alimento. Uhum. Mas o problema é o homem que acrescenta ao bom alimento o seu sabor. Aí põe leite, põe açúcar, uhum. injeta ar. Então, esse é o problema. Tem alguns chocolates que tem até glúten. Hum, não, então, não tem que ficar muito atento. Por quê? Para dar um espessamento, pra, coloca é, biscoito no chocolate. Então, tem glúten. Então, tem que ler também para ver né? o que a composição. Consumindo, né? é. E é. prestar atenção na primeira palavrinha: se é cacau ou se é açúcar composição. Ah, porque se é açúcar, ele tem mais açúcar Isso, é, é o mais do que, aquele que o produto, é. por exemplo. Boa dica. É, agora, Marilena, qual é a diferença entre os alimentos orgânicos e os hidropônicos que a gente vê bastante ali quando vai ao mercado comprar nossas verduras? A diferença entre orgânico e agroponico, é hidropônico uhum. é o seguinte. Que o hidropônico, você coloca os agrotóxicos na água. Uhum, são alimentos produzidos na água. Na água. E ainda me prejudica o meio ambiente, uhum. porque eles são solventes em água. Uhum. Então, eu ainda estrago a água potável, porque Sim. eu vou eliminando nos rios e tal. O orgânico é isento de qualquer agrotóxico. Agotóxico entendeu? Então, os mais saudáveis são sempre os orgânicos. Sempre os orgânicos. Agora tem que ver aonde esses orgânicos são plantados. É exatamente, porque não é, não é fácil ter uma credencial ali de, e... de alimento orgânico, né? Precisa todo um processo ali tu, de da terra a tem terra. que ser virgem. Aham. Uhum. Entendeu? Legal. Nosso tempo já está acabando agora, Marilene. Então eu queria hum. aproveitar, agradecer mais uma vez a sua presença. É sempre um prazer recebê-la aqui, sempre muito esclarecedora. Obrigada, viu? Obrigada a vocês e eu espero que as pessoas tirem aquele rótulo de que deixar de comer é mais saudável, emagrece mais rápido, que as coisas... É, tem que ser rápidas, instantâneas, não é? Às vezes a comidinha da vovó, ainda feita desde o princípio, ainda é a mais saudável para nós. Sim, isso mesmo. Ótima dica. Bom, você aí de casa pode rever este programa e todos os já exibidos em nosso site. E eu espero te encontrar na semana que vem. Então, até lá. Tchau, tchau.